E aí pessoal, tudo bem com vocês? Daqui fala Pedro Style, nosso vosso canal Style Entertainment. Tá aqui com mais um vídeo no canal bonito, agradável e maravilhoso que todos vocês curtem muito. Eu tô aqui hoje com um convidado. Vocês já estão vendo, pilhante de série. Estamos aqui com um doutor formado em gestão de mulheres mulatas. E ele é o homem. Ele é o homem mais apropriado para falar sobre esse assunto. Vamos cair já. Por que que as mulheres traem? Estamos aqui. É que o vosso irmão, o vosso Borja Estefânio Barros, é quem é pilha de sério. As mulheres traem por quê? É muito complicado. É assim, falta de atenção. Se você para de dar atenção na tua baby, tem outro ir na beca, espera da tua baby. Ou melhor, espera de um erro teu. O interesse também. Eu não concordo muito com isso. Mulher trai porque quer. Traição tá no DNA da mulher. Tá bom. Não dou atenção, não dou carinho. Não tô te quer, não tô te quis. Me deixa. Ganja outra. Não me quer, não me complica. É sempre bom ser sincera. Não. Ui, já não tá batendo bem. Lhe fala. Não, não é assim, tem que ser mais. Ui. Mulher também tem um hábito não, muito feio. Vou ser sincero. Há umas que tem coração. Coração mesmo, coração, mas. Trai mesmo. Mas eu sou porque assim. Bradas. Vamos apertar, mano. Se os majores estão a distrair. O major está a distrair. Nós que não temos nada. Um namoro tem que ser. Tem que ter que. É. Isso como se diz? Inovações. Ou inovamentos? Fases. Tem que ter fases. Ou tem que. Epa, pronto. Não devemos só estar aqui a falar assim porque as mulheres estão. Também por coisa meio estranha. Epa, isso é algo que nós vamos saber mais à frente, mas agora nós vamos ouvir opiniões. Eu fui no meu WhatsApp, enviei mensagens para algumas pessoas para ouvir as opiniões deles e pronto, vamos ouvir a opinião de algumas pessoas. Vamos ser patrocinados pela Pura. Pela Pura, agora um shout out aí pela Pura. Bebam água com moderação, água de mesa pura. É nóis. Gostam de se sentir as donas do mundo. Isso é verdade. Muito verdade. Algumas mulheres mesmo boga. Não vou trair esse Wii para mostrar nas minhas amigas que quer, porque quer, porque quer. Aquele Wii não me manda. Aquele Wii tá na minha mão, né? Eu não sei, nunca traí. Epa, se a Lila foi sincera, mas. Epa. Nunca mesmo? Nunca. Bom, na minha opinião, é quando estão com falta de atenção, problemas no relacionamento, mas a maior é mais por interesse. Nem sempre que você tem problema no teu relacionamento é que você tem que trair. Não faz isso. Não. Porque tem um problema no relacionamento, você tem que procurar fora. Errado, muito errado. Chega mesmo. Conversa. Amor, assim. Normalmente as melhores conversas são. E o no fim da arrebentou, e no fim da arrebentou. Ela é mesmo que era major. Outro escreveu aqui, não sabem brincar. Mas quem disse que traz sem brincar? Vou falar. Onde a gente vai falar isso? Porque estamos a falar sobre as mulheres, mas vou falar assim. Normalmente as mulheres nos traem por quê? Porque elas aprendem com os homens. Homens. Homens entre aspas. Eu não. Eu sou fiel. Se bem que todas as minhas namoradas estão assistindo o vídeo, mas sou fiel. É muito errado isso. Namoradas. Eu sou solteiro. Infelizmente sou solteiro. Instagram, Facebook, tá tudo aí na descrição, pois. Falta de caráter, falta de respeito pelo parceiro, por dinheiro, é imediatismo, epa. Eu ando bué de táxi, azul e branco, mano. Ou tem a minha, por exemplo, não tenho namorada. Pra dar um exemplo. Não é só você. Minha garota, papapá. Mano, ela tá farta de toda hora sair. Táxi privado, não sei o que, mano. Aparece um Jay. Principalmente os latões, aqueles que estão com cabelo. Acabou. Pensa, um cabelo então. O aparelho de sério, ele entra de sério e desde sério. Desde sério. Não esquece, levaram a tua garota. Mas se tiveres uma garota verdadeira, porque eu na verdade só tive garotas verdadeiras e sinceras. Se me traíram, não sei. Mas eu também já apanhei. Epa, só corno desde nascença. Epa, tem que dizer que... São umas filhos da puta, por isso só gostam deles. Sinceramente não sei, porque nunca traí, mas acredito que elas traem por covardia. Porque sinceramente não vejo necessidade em trair, pois tem que ter uma base de conversa entre ambos. Não quer mais, converse com o parceiro e separe-se. Separe-se, tipo, que é isso?
vamos muito ao... básico. Tô aqui, conselheiro. Conselheiro. Só chavou. Especialista em gestão de mulher mulata, tá aqui. Não, você... Não, isso não, não. É mesmo isso. Eu não sou racista. Eu não sou racista. É o que aparece, mano. Sangra. Eu também já tive. Pá, mas não sou só preto. Mulheres não traem. Quem trai é porque não ama realmente seu parceiro. E outras traem por falta... ou fim de interesse entre ambos. Eu acho que as mulheres traem para que os homens possam sentir o mesmo que eles fazem. Isso é má fé, isso é vinga. Isso é má fé, mulheres. Na igreja não ensinam isso. Não façam isso. Vocês são boas mulheres. Te traíram, chora. Chora, sim. Reflita o que é que você fez. Tira mesmo. Venda-se, calhando. Teu corpo também não facilita. Tira. Chora mesmo. Mulheres traem por falta de atenção, amor, confiança no parceiro. Muitas das vezes nos sentimos desrespeitadas ou sozinhas quando mais precisamos. E nem sempre os nossos parceiros são as melhores pessoas, porque muito nos trazem desgaste emocional e nos fazem sentir como se fôssemos suas propriedades. Então decidimos buscar alguém melhor. Por que não lhe deixa? Por que não lhe fala? Por que não vai sem trair? Por quê? Fala. Não vai no outro i. É errado isso. Tá, o do i é assim. Fala. Que nos faça sentir amadas, alguém que nos transmita confiança e paz no fundo dos nossos corações. Só queremos ser amadas. Essa aqui é uma mulher, tipo, já lhe treinam? Só queremos ser amadas e nos sentir seguras. No caso de outras mulheres, a traição pode ser também a atração que sentiram por um outro homem que as fez desejar e praticar esta ação. Não posso. Nós traímos porque vocês não fazem surpresa, não nos dão dinheiro, não têm pegada e não sabem beijar. Epa! É complicado! Mulheres traem porque não lhes... Passa. Falou geneira! Eu não sei, já geri, mas nunca traí. Oh! Moça, o que é isso? Você não giriu, vai lá, hein? Talvez giraste. Girar é diferente. Aí o carrossel mesmo, foi forte. Epa, eu acho que por vezes elas fazem isso porque o homem que está com elas não as trata como elas acham que deveriam ser tratadas. Parou. Você não pode querer ser tratada como você acha que deve ser tratada. Você ser tratada com sua seu comportamento. E de acordo com as tuas qualidades e as tuas gostosetes corporais. E defeitos. Ela, por exemplo, isso não acontece sempre. Ela tá errada. Mas, mano, ela... A mulher sempre tem que ter razão. Por quê? Assim, se eu não te dar razão, você vai me trair. É complicado. Não faça isso. Porque elas podem amar um i, mas podem amar o pepito do outro. Isso é verdade, e é complicado. Amiga, verso 14. Uma dessa, nessa parte também, vocês homens que são culpados. Alô? Se comigo não vai? As mulheres traem por dois motivos. Não amam o parceiro ou falta de atenção. Esquece isso. Quando vos dão o combo, esquecem que tem atenção. Tem um e disse, faz mesmo já parte do ser delas. Isso é verdade. Eu falei isso no princípio. Está no DNA. Não, por quê? Epá, também estamos só aqui a defender toda hora os braga, mano. Esquece isso. Há mulheres que valem a pena. Por exemplo, eu tenho minhas cunhadas, as minhas... Não digo cooks, porque não temos aquelas confianças mais. Minha namorada ama, cunhada dele. Epá, a minha cunhada, porque aqui o meu cunhado, mano. Estás mesmo lembido. Primeiramente, nunca traí ninguém. Mas pelos meus levantamentos feitos e convivência com outras traidoras... Fala a verdade, traidoras, feiticeiras. Isso varia. Algumas traem por querer, mesmo só ficar com o moço já. O kit. E outras pela insatisfação no seu relacionamento concernente. Bom! Atenção! É bom, eles carinho e bons tratos. Mulher em si aguenta muita coisa no relacionamento. Aguenta. E quando o fardo é claramente que o relacionamento desgasta, esse desgaste abre espaço para muita coisa. Uma delas é a traição.
É pá, sinceramente falando... A Wiki já está coçando a tua mão aqui atrás. É muita rigorosidade na língua portuguesa que eu quase não entendi nada aqui. Ela falou de fardo, não entendi. Ah, fardo é mambo antigo. Sim. Então que ela disse que o homem chega a ser um fardo depois. Um fardo, mano. Fardo. Estás a ver? Porque você sabe ir por um fardo, você não encontra coisas novas. Mas boas. Mas boas. Uma lhe fiz a pergunta, por que as mulheres traem? Tá a me responder, por que, que os homens traem? Um disse porque são bandidas. Se for a vermos a maioria, é por falta de atenção do parceiro, mesmo pelo menos comigo seria por isso. Ela reta a falar que se trair é por falta de atenção. Assim, teu irmão não te dá atenção, você vai procurar outro irmão fora de casa. Boa pergunta. De deixem daí nos comentários, boa pergunta. Porque traição não é só o quê? No namoro. Se a tua mãe dá dinheiro, vai procurar outra mãe. Hã? Traem por quê? Por quê? Uma disse, epa, essa pergunta é bem difícil, porque a traição acontece e é uma tentação. É uma tentação. E muitas das vezes acabamos por ceder a essa tentação. Então não tem como eu dizer que mulher trai por X, H, Y. Eu não sei o motivo que lhes leva a fazer isso. Mas acho que, isso é uma mulher acho, que diz. Espera só, acho que também as amigas. Mana, é só hoje. A gente também não vai saber. Eu vou ficar com ele, você fica com aquele. É mesmo nesse hoje, que depois... Eu acho que eu e ele, acho que estamos a... Calado, chato, já disse. Eu acho que eu e ele estamos, já estou a sentir. Ei, a sentir que só uma noite. É pra pessoal, outros people mandaram áudio aqui. É pra não vamos poder ler os vossos áudios, infelizmente. É pra no que tange estes factos. É, há de se ver esse. Há de se ver. Mano, você é filho de Camões ou quê? Bem, esse foi o vídeo, pessoal. Espero que tenham gostado muito. Partilhem com Judas, partilhem com Moisés, partilhem com pessoal. Todas as vossas famílias. Com 5 pessoas, partilhem mesmo já agora. É pra. É nós. Poder partilhar. Baby Barros, filhante, sério. 100 likes, a meta. Foi. Vamos chegar, mano. Trabalho é trabalho, já? Opa. Boa, família.